uma apresentação dos tenores Nino e Armando Valsani. Abre hoje, às 8 da noite, a 38ª Semana de Portinari, na Praça Central de Brodowski. A programação vai até o dia 22 de agosto e inclui várias atividades. Uma delas é a pintura mural, que vai transformar a cidade numa grande galeria de arte a céu aberto, com pintura em vários espaços urbanos. Tem também a exposição de arte, oficinas, teatro, dança e coral. Os detalhes você confere na nossa página no G1.